uma das coisas. Essa claquete começou a usar. Claquete é boa, claquete. Pau! Então, e hoje a gente tá num ambiente aqui um pouco diferente das entrevistas que a gente costuma fazer, a gente costuma ir pro clube, mas tem uma ressalva, porque eu acho que a gente tá meio na metalinguagem aqui, né, Gil? Aqui, na verdade, assim, eu... Quarentinha já, né? Quarentinha, então, 40 anos. Já há algum tempo eu venho desenhando algumas coisas para o meu pós-carreira, além de uma agência de marketing digital que eu tenho, que eu sou sócio. Eu sempre, dentro da minha modalidade, me via também como assim, um porta-voz, muitas vezes, de muitas coisas que aconteceram na modalidade, e sempre tive uma facilidade em me comunicar, em conversar com as pessoas. E eu me vi nesse processo assim, de achar, de querer falar de esporte, e foi essa a ideia do Pod Esporte, né? No meio da pandemia, uma loucura, que lá todo mundo doidou da cabeça. Eu comecei a consumir muito conteúdo, de podcast e tudo, e comecei a pesquisar muito sobre podcasts esportivos. E tinham poucos na época, né? A gente tinha muito nichado, futebol, tinha um do basquete, se não me engano, da corrida, assim, mas nada que falasse do esporte, do universo esportivo, né? Então a ideia do Podsport foi isso, foi surgir como um podcast do universo esportivo, para falar com treinador, com médico, com repórter, com atletas, com ex-atletas. E, pô, o projeto, assim... Graças ao Olá Podcast, ele se mantém de pé já há 2 anos. E é por isso que a gente está aqui nesse estúdio maravilhoso aqui. Que é o seu estúdio, inclusive, que você grava. Mas hoje está um pouquinho diferente. Eu tô no lugar que o Diogo costuma ficar. Ele até falou que está meio... Tô agoniado. Está meio manco, não sabe nem o que fazer aí do lado de lá. Exatamente porque hoje você é o nosso entrevistado. E a gente quer conhecer um pouquinho mais do Di, eu acho. Como você falou, sempre foi comunicativo e gosta disso, mas... Além desse perfil, eu acho que, e eu consigo te colocar hoje como um ídolo. Eu te vejo como um ídolo. Quando eu comecei no handball, eu olhava pra você e me via muito, assim, eu tinha vontade de conhecer pessoas, e uma dessas pessoas, um desses atletas do handball, era você. Então eu queria que você falasse pra gente como que você lida com essa questão de eu sou ídolo, como que... Primeiro que, pra mim, assim, isso de ser ídolo, eu às vezes me assusto quando algumas pessoas, primeiro que eu não me considero, né, mas muitas pessoas, quando o negócio da rede social, tudo, que eu sempre fui um cara muito, muito presente em rede social, tive blog já lá em 1900 e bolinha, eu ainda me assusto assim quando as pessoas vêm falar, você me inspira, eu uso a sua camiseta do seu número, com o seu número para me inspirar mais. Se eu hoje sou ídolo, talvez seja porque eu tive bons ídolos, né? Eu acho que eu segui pessoas que me deram norte, que eu olhava, foram exemplos para mim, para chegar onde eu cheguei, né, dentro do esporte. Pessoas que me mostraram que o trabalho duro supera muitas vezes o talento, que apesar de ser um esporte coletivo, você tem que fazer a sua parte, né, não adianta eu usar a minha equipe de muleta, que você, se tiver a responsabilidade de liderar uma equipe, você tem que matar lá no peito e liderar essa equipe. Eu não me vejo como ídolo, né, se eu tenho esse título aí. Fico feliz, legal, porque o que eu faço no meu dia a dia é exemplo para que pessoas consigam chegar onde eu cheguei, fico muito feliz. E é engraçado porque eu tinha essa percepção, só que eu só tinha assistido seus jogos ou seguia em redes sociais, mas então era uma percepção superficial. E hoje eu tive a oportunidade de acompanhar o seu treino e ver de perto como você faz isso com as novas gerações, principalmente, né? Hoje eu tô no Esporte Clube Pinheiros, a minha 7ª temporada no Pinheiros. Essa primeira vez eu tive uma passagem que foi muito vitoriosa, a gente ganhou a Liga Nacional, e ali eu já tinha esse papel de ser o cara mais experiente, de colocar a molecada na rede ali mesmo, sabe? De mostrar ali, ser uma referência nessa questão de liderança. Mas isso te dá um peso? Não, Lu. A questão das derrotas pesava muito mais para mim, porque eu me sentia muito mais responsável do que eu já me sinto normalmente, muito em função disso. Nas vitórias não, as vitórias eu acho que elas sempre... Aliás, tem um ditado bacana aqui, um sábio
atleta de handball fala, a vitória tem muitos pais, a derrota é quase órfã. Então isso é pesado, é verdade, e assim, é uma coisa que eu tenho muito comigo, assim. Mas eu nunca tive problema de ter essa responsabilidade, sabe? E hoje, mais do que nunca, né, aos 40 anos, pô, eu jogo com um menino de 19, né, acho que os meninos têm a idade próxima da minha filha. E eu me sinto muito bem com eles, acho que a troca, acho que o grande segredo não é eu querer ensinar algo para eles, é essa troca. É, eles me dão uma energia incrível, né, de mesmo eu cheio de lesão, cheio de artrose, né, tendo dificuldade para treinar, eu vou treinar. Porque essa energia é contagiante. E eu acho que aí fica natural, sabe? Não tem nada muito... Ah, não, você é responsável. Não, eu sei que a minha responsabilidade é maior por ser mais velho. Eu sei, não precisa ficar me falando, me cobrando o tempo inteiro, sabe? Eu me cobro muito sobre isso. O handball é um esporte, assim, escolar, né? Se perguntar, você conhece o handball? Ah, joguei na escola. Todo mundo fala isso. E aí a gente tem uma dificuldade nessa passagem aí do escolar para a fase aí, vai... Imagina o jovem, assim, minha filha hoje. Colocar tudo para dentro de casa. Minha filha hoje fala, papai, eu vou me dedicar, no final da idade escolar, eu vou me dedicar mais ao handball, porque eu jogo handball, eu vou jogar algum time, eu faço faculdade e tudo. Eu vou olhar para ela e falar, minha filha, não vai fazer isso. Você vai estudar, o handball vai ser talvez um meio para você estudar, mas você vai estudar, você não vai. Então, assim, a gente vive essa lacuna, sabe? Se a gente queria conhecer o Di, eu acho que... A gente precisa falar da sua família, não tem como, né? Eu queria que você contasse um pouco. Eu acompanho muito de perto, né? Que sua esposa, suas filhas agora estão sempre junto com você. Eu queria que você falasse um pouco de como que é essa relação. Então, você falou pra não falar de handball, mas até pra falar da minha esposa, eu preciso falar do handball. Porque eu conheci ela no handball. Depois eu jogava com o irmão dela, que foi um atleta, Alexandre Folhas, que jogou na seleção brasileira, né? Campeão de Jogos Pan-Americanos, enfim. Aí aconteceu, que a gente acabou ficando e tal. E depois de 2 anos namorando, ela engravidou. Muita gente fala, ai, fui pai, não sei o que, muito cedo. Pô, no meu caso, foi um pontapé, assim, pra vida, sabe? Pra acordar, pra ir atrás. Di, acho que é difícil falar da sua carreira sem falar das suas lesões, assim. Foi uma coisa que... Acho que te afetou muito, não só fisicamente, como psicologicamente que também, mais? Né? A gente brinca, né, do joelho. Vamos ver quem tem o joelho mais bichado. Não, assim. Pelo amor de Deus, não dá pra comparar, mas... a questão das lesões, elas assim... Você, desde muito cedo, não, vai, demorei um pouquinho. Mas quando você entende que elas estão ali, você vai ter que conviver com elas, aceitar e seguir em frente, fica um negócio mais leve. Pra estar no Rio 2016, com um coach, na verdade eu não chamo de coach, ele, sei lá, um guru talvez, não sei, chama Daniel Absanha, ele fez um trabalho muito, muito bacana comigo, assim, de mentalizar um monte de coisa, e uma das coisas que mais me marcou e eu levo até hoje, ele falou, cara, a sua dor está aí, você não vai conseguir fazer nada, você já tratou, você operou, o que você pode fazer? Você pode aceitar ela, pode muito que aceitar ela, você vai começar a entender ela. É isso que eu faço até hoje. Então, pô, você tá aí. Pô, hoje dá uma força. Hoje eu tenho um jogo importante. Pô, dói menos, sabe? Tenta me ajudar. Cara, impressionante como isso, essa aceitação, né, mudou, assim, a minha como eu lido com as lesões. E pra gente encerrar, falar do encerramento. Falar do que você tá sentindo esse ano. Não sei, hein? É o último ano. É o último. Eu decidi isso. Eu decidi falar porque eu tava já há algum tempo ensaiando. E eu falo, não, deixa, vamos ver como é que vai o ano. E eu percebi que se eu não, assim, eu, sabe, publicar, postar, falar o tempo inteiro, eu não ia parar. E é uma coisa que hoje pra mim vai ser muito difícil, porque a minha cabeça ainda é de atleta, é de competir, é de querer fazer as coisas, de, sabe, de querer melhorar todo dia no treino. Acho que você esteve lá hoje no treino, você pode ver que tipo, faço tudo igual a todo mundo, né? Não fico de fora, não, agora eu faço tudo igual a todo mundo. Mas o corpo pediu arrego. É difícil viver com dor, assim, muito difícil, sabe? E eu não tô vendo mais, não é que eu não vejo mais propósito, mas eu, dentro das minhas possibilidades, eu já conquistei tudo que eu podia conquistar. Eu já ajudei muita gente, eu já conheci muita gente, já vivi muita coisa dentro do esporte. Tô 40 anos, a medicina tá cada dia que passa, ela se reinventa. Pô, as pessoas estão vivendo, daqui a pouco até 115 anos, 110 anos. Pô, eu quero viver mais, entendeu? Eu quero viver e quero viver com qualidade.
as minhas filhas crescerem, quero ver meus netos, o esporte me trouxe muita coisa boa. Vai ser muito, tá sendo muito difícil isso pra mim, dentro de mim. Eu não sei o que que talvez vai me completar, essa lacuna que o esporte vai me deixar. Eu preciso achar, porque senão eu vou enlouquecer. Mas não é fácil esse momento de parada, sabe? Você vive uma vida dupla hoje, claro, né? Uma jornada dupla. Esse aqui também é o seu trabalho. Tripla, quádrupla, porque eu sou pai, né? É, pai, pai agora tem emprego. Também, exatamente. Aliás, não, quádrupla é um quíntupla, porque eu sou pai, marido, podcaster, empreendedor e atleta. É isso. Mas eu, uma vez a gente conversou sobre o quanto que estar envolvido em outros projetos te ajudou dentro do esporte também. Muito. Tipo, da sua cabeça, não estar sempre pilhada naquilo. E aí eu me vi muito nisso e talvez por essa conversa me despertou essa vontade de voltar ao jornalismo e de recuperar. Porque eu falei, eu achava que ia me atrapalhar dentro de quadro, né? E aí quando a gente conversou, você falou, Lu, ajuda, porque você não fica com aquela cabeça bitolada sempre. Então... você já me inspirou no handball, você já me inspirou a estar aqui. Então... é, eu vou te falar que tem momentos até que a hora que eu vou pro treino, que é o que mais me consome tempo hoje, é tipo, ah, é como se fosse meu horário de lazer. Então eu vou hoje pro treino, sabe? Pô, meu horário de lazer, vamos divertir. Então é isso que eu faço. Eu falo que eu tô tranquilo com a história do encerramento da minha carreira. Eu tô, na verdade, certo disso. Tranquilo, eu vou esperar o último jogo para saber se eu vou estar tranquilo mesmo. Então agora a gente vai voltar você ao seu lugar inicial e eu vou pro meu lugar de entrevistada. Então, boa. Fechou? Trocamos de lado, agora estamos bonitinho aqui, ó, pode esporte, microfone, tudo certinho, galera preparada lá para gravar a gente, bigodinho lindo. Então, como é que funciona? Eu faço uma cabeça e vamos embora pro papo. Então bora. Bora. Fala, meu povo, mais um episódio do Pod Esporte, começando o Pod Esporte, que é um podcast original aqui dos estúdios do Olá Podcast, aqui em São Paulo. Se você ainda não é um inscrito, por favor, corre lá nos nossos canais, aqui no YouTube, na Olá Podcast, no Spotify e no Deezer também. Lembrando que toda terça é episódio novo às 19 horas, tá bom? Hoje, papo com a minha queridíssima amiga, medalhista olímpica, campeã mundial, Luísa Fiorezzi. É isso aí, a gente tá aqui com o Diogo agora. Na teoria, era pra ele me ensinar a jogar handball, mas... cracaça que você não, é, já conhece não, muito da moda. Suja a mão, a Luísa vai sujar bastante dica, a mão dela. A dica pras mulheres, amarra o cabelo antes de colocar a cola, porque aí agora é meu momento. Exatamente. Aqui, de vez em quando, eu brinco aqui com os goleiros, os mais jovens, principalmente. De desafio de 7 metros, quanto você vai pegar. Então vamos brincar um pouquinho disso aqui hoje. Vamos brincar um pouquinho vamos disso. Vamos chamar aqui o goleiro da Seleção Brasileira, tá? O Matheus, o Buda. Tá, né, tá fazendo uma temporada maravilhosa, o menino tá numa evolução absurda. Se eu fizer um gol no Buda, tá valendo. Vai fazer um monte. Quando eu jogava handball, também batia 7 metros e tal. E aí, a minha perna de apoio é a esquerda, porque eu sou destra. Então, na teoria, hoje eu já não consigo mais... fazer o apoio nela. Fica um pouco mais... essa é a minha maior dificuldade. Fica um pouco mais difícil. O que eu vou sugerir pra você é você usar o apoio das duas pernas. Talvez você consiga... sem o impulso. E aí você vai ter que usar um pouco de... só tronco. Talvez ia ficar mais fácil pra mim, porque hoje, no vôlei sentado, eu tô parada. Exatamente. E uso... e eu trabalho muito tronco. De core e tudo. Então, você vai ser o que você vai usar aqui. Primeiro. Então, vamos fazer assim, ó. Vamos fazer uma disputa aqui, você, Lulu. Ai, você tá de sacanagem. Vamos lá. Eita, tá. Mata a saudade aí, ó. Deixa eu ver se eu vou conseguir. Eita! Ai! Minha chance de passar. Que pecado. Oi! Ei, Lulu, boa! Importante acertar. Se não fizer gol, acertar o goleiro é sempre importante. Principalmente se for esse aí. Ei! Ou você empata, ou é vitória pra mim. Peraí, deixa eu... então, boa, vai lá. Uma coquinha depois. Tá. Deixa eu passar. Uma coquinha. Ei, boa, empatou, boa. Foi lá. O apoio. Ei! Pô, eu tô achando isso muito. Difícil? Muita cola. Ei, vitória! Vitória! E a coca, cara? Assim, eu perdi. Pode falar. Mas é um goleiro da seleção também, né? Vamos combinar que não é pra qualquer fiz goleiro. Um gol, eu acho que eu já tô feliz. Foi muito bem, parabéns. Demais. E acertei. Demais, tem que voltar mais pra treinar mais, pra ficar mais.
Volta. Então tá. Tá bom? Eu volto. Boa. Valeu, Budão. Valeu, Budão. Valeu.